Estão a bordo! Os dados mostraram algo? Sim, acreditamos que o programa de mísseis da Federação está sendo desenvolvido em uma fábrica de ponta perto do porto do Rio. A costa está bloqueada pela terceira frota da Federação. Por isso que estamos indo para o sul, para criar uma distração atacando a plataforma Atlas deles. Isso é bem atrás da linha. Qual é a vantagem em atacar agora? A Atlas fornece combustível suficiente para manter a Federação por anos. Eu não quero que você ataque a Atlas. Quero que afunde. Última patrulha a caminho. Copiei. Chegaram todos? Afirmativo, estão todos lá. Vejo você lá em cima. Logan, pega a câmera. Vamos. Bombas armadas e todos em casa. Vamos nos apresentar. Contudo, Matthews. Lancem a corda! Corda lançada! Keegan, Geek, vocês cuidam da extração! Ok, avançando! Swalker, vem comigo! Ao seu sinal! Primeiro, desabilite os reguladores de pressão! Segundo, sobrecarregue a supressão de fogo e mande isso pelos ares! Keegan, vem assim que você... Prepare-se! Armas liberadas no alto!
sem cobertura. Pavio. Copiei, armando explosivo. Explosão! Estamos dentro, indo para o leste. Confirmado. Reguladores de pressão adiante, vamos nessa. Fique alerta, Hash, ao meu sinal. Andando. Verifiquem os cantos. Limpo, avançando. Salas limpas, vamos. Contato! Boa vista, Hash. Corredor limpo, vamos indo, alguém deve ter ouvido. Temos que abrir aquela porta, Logan. Abaixem-se! Porta derrubada! Granada de luz! Levando o tiro! De pressão por aqui. Cuidado pra onde atira. Precisamos do capataz vivo. Ah! O que você tá fazendo? Silêncio! Desliga, garoto! Não, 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 não faça isso! Vai explodir tudo, pare! O que você tá fazendo? Liga! Sinalizadores acesos! Fique longe da torre, a coisa vai ficar feia por lá. Entendido, está limpo por aqui. Certo, vamos pra cima. Fica frio, não atira até eu dar a ordem. Espere!
se você controla a pressão da água. Tire aquele corpo do console. Vamos terminar o serviço. Mantenha a pressão no verde enquanto eu sobrecarrego as bombas. O verde, Logan. Segura firme. Tem que manter a pressão ou vamos afundar com esta coisa. Fora do vermelho! Ok, lá vamos nós! Mantenha a gente fora do vermelho, não vai demorar! Primeira bomba já era, segura a vida! Quase lá! Última, vai! Fecha-se! Diga, estamos a caminho do convés da tubulação! Copiado, ficaremos por mais abaixados que der! Atraímos as frotas para longe. Mas eles deixaram o navio para trás. Um destroyer na Aegis, protegendo o porto e a fábrica. Está cheio de armas de defesa aérea. Mas é vulnerável em um lugar. Uns 18 metros abaixo da linha do mar. Keegan, Logan, vocês carregarão o míssil Proteus, que irá perfurar o exaustor térmico do navio. Entendido. Vamos adicionar mais um navio ao cemitério. Descendo,